Duílio, nós saímos daqui no dia 1º do 10, numa excursão de pescaria para, no Paranazão, e nós tivemos a oportunidade de pegar esses exemplares ou esses peixes. A cada dia foi uma emoção diferente, a cada dia um da turma pegava um peixe desse tamanho, peixe que agora está difícil até mesmo de eu segurar ele aqui, você está vendo? E com toda a turma nossa, graças a Deus, todos nós pegamos, foram 19 pessoas, e 19 pessoas que pegaram os peixes, cada um pegou um exemplar desse, chegou até a pegar mais, mas nós não poderíamos trazer do Paranazão para cá, não liberaram nós para trazer mais de um exemplar desse. Quanto pesa um bicho desse? 52 quilos. E os seus companheiros, quem é? Né? O campeão da pescaria foi o Riberto Biasi, seguido do Machador com 45 quilos e seguido de mim com 42 quilos e 600. Mas o nível dos exemplares, dos pintados que pegou, foi tudo acima de 30 quilos. Que foi interessante, onde no barco foi batido o recorde da pescaria, um barco que tem mais de 10 anos de Paranazão, de pescaria. E é uma satisfação muito grande apresentar isso para o povo de Bitinga. Nós aqui, foi uma brincadeira, foi um divertimento para nós, mas foi muito sadio, foi o pessoal lá do Paulinha, foi o pessoal, o Machador, foi o Dr. Osmar, foi o Paulo Zapata da Farmácia Santa Teresa, o Paulo Moreale do Malosso, e o doutor Neto, o doutor João, né, que foi com nós também. Teve um amigo de Avaré, o Xuxa. Foi um prazer conviver com essas pessoas durante 8 dias e, além disso, ter a oportunidade de pegar a quantidade de peixe que pegaram. Foi uma emoção muito grande para todos nós, e agora eu estou me apresentando aqui e para todas as pessoas de Bitinga, é a oportunidade que nós tivemos e a satisfação de apresentar isso para todo mundo. Essa pescaria fica muito cara? Não, fica nada. Pegando o que nós pegamos aqui, não fica em nada. Compensa? Compensa, porque não é toda hora que você pega uma quantidade de peixe dessas, né? O barco era muito grande? O barco é um barco tipo um naviozinho pequeno, né? Mas é uma tipo xalanga que eles falam, né? Tem uns 20 metros, é um conforto muito bom. É uma satisfação, um atendimento, uma prestação de serviço muito boa. É uma oportunidade que nós tivemos e a primeira vez que eu fui e a primeira vez que pegaram uma quantidade de peixe dessa. Por isso, pescador sou eu, aqui o Vanderlei do Supermercado São Bento, que deu a sorte para a turma inteira. Ô Vanderlei, me diz o seguinte, vocês pescavam no próprio barco ou saíam? Não, nós saímos do barco, nós pegávamos botes pequenos e ia para o meio do rio, onde nós batíamos... várias horas, né, cedo e à tarde, mas pegamos outros peixes, mas não tivemos a oportunidade de trazer por causa da quantidade grande que foi pegada de peixe. Vanderlei, muito obrigado, parabéns e até a próxima, né? Se Deus quiser, o ano que vem, se nós pegar um tantinho, nós volta aqui outra vez. Quem sabe eu vou com vocês. É isso aí, de repente filmar ao vivo lá pro pessoal. Isso mesmo. Um abraço. Obrigado, Duílio. Tudo bom, satisfação, tá? Repórter Duílio Gale. Se a TV não deu, ninguém viu o que aconteceu.